trago para vocês a videoaula da música, uma música alemã, uma música orquestrada. Não lembro agora o nome desta música, eu toco ela há muitos anos já, mas não lembro o nome dela. Como já aprendi a tocar lá no passado, toco até hoje, já ouvi ela, mas não lembro agora o nome, porque como é música alemã, né, então a gente acaba às vezes não sabendo o nome exato dela, não sabe como pesquisar, como procurar. Mas é uma música bem legal, aí dá para aprender. É legal ela, eu tenho até ela no meu repertório aqui como dobrado 26, tá? Mas eu acredito que não seja esse o nome, tá? A gente usava ela no repertório com esse nome, mas se alguém souber até pode me mandar o nome exato dela, que gostaria até saber. Mas enfim, para aprender não tem problemas, pode trabalhar com ela e aprender ela legal, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Ok, então esta música feita aqui no tom de Lá maior, né? A gente começa, usa o trombone e usa o trompete, né? Ela é um pouco mais difícil, mas tem um caminho mais fácil também, ó. Então você começa, vou mostrar ela aqui, simples primeiro, depois vou mostrar essa parte do contra aqui do trompete, tá? Então ela começa por aqui, ó, lentamente, ó. A parte do trombone, né? Se você for fazer com as duas mãos, você tem que ser muito rápido aqui para poder fazer a troca aqui e ao mesmo tempo você trocar de tom aqui, porque daí vai ser assim, ó. Quando você iria tocar essa, você vai tocar na verdade com essa mão aqui, essa aqui. Porque essa, quando você tocar essa tecla, você já tem que estar aqui, ó. Mas como é tocado aqui, ao invés dessa, nem se percebe, né? Aí você troca aqui, aí você volta pra cá. Aqui também, ó. Ao invés de tocar essa, você vai tocar aqui, ó, com essa mão aqui. Né? E na música nem se percebe que você trocou aqui, porque ele fez a finalização igual aqui, normal, ok? Depois vem a outra parte. Só vou indo explicar essa parte aqui. Tem um meio aqui, que também eu tenho um ritmo gravado, até tá numa dessas pastas que eu vendo aqui também, que é esse ritmo aqui, ó. Eu já gravei nele um contra do trompete. Então, quando você tocar, se você largar esse ritmo, ele vai ficar assim, ó. E aí, depois você vai para esse lado aqui, que é o lado A. Para, ele não tem mais esse contra aqui. Só vai entrar aqui na parte que você entrar no trombone.
né? Quando terminou, que entra para outra parte, não vai deixar esse trombone, esse trompete fazendo esse contra na outra parte. Você muda para o lado A, né? Que ele vai entrar outro o ritmo normal sem um contra. E fica bem legal, né? Você não precisa daí fazer com as duas mãos assim, né? Mas isso é uma opção que tem, tá? Senão você pode fazer normal sem problema, tá? E a outra parte, a continuação, é aqui. Duplo, né? Aí é em terço aqui, né? Ó, só de novo fazer ela bem lentinha aqui. Ok? A mão esquerda eu já estava com a mão aqui, mas vou fazer ela bem completinha com a mão esquerda. Então nessa parte primeira aqui do trombone, né? É só usa o Lá e o Mi, as duas notas aqui, tá? Ó, começando aqui, ó. No Lá, né? Mi. Acho que é a segunda parte que eu não passei aqui, que ela muda um pouquinho da primeira, ó. Aí vem essa outra parte, né? E voltou pro lá. Bem tranquilo, né? Essa é a parte da mão esquerda aqui, né? Lá e Mi é bem tranquilo, ok? Então, esta é a videoaula de hoje.